Tupinarudos, que é tupinarudos? Mas é o tupinarudos. Então, se me nagas aí, botangas aí, tacatangas é a coisa dos manim de taia. A cota cota, qual é a missa de nós aqui? Cota quatro, cota nós aqui. Qual é a macumba? Qual é a suti? Qual é a pinho daga, besaranha daga, palão daga, libia daga? O que é o dinheiro? O dinheiro é a cota cota de anta aí, guru. A tua de chamna zanha tá aí, só de chamna zanha tá aí. O tipo de tinha tá aí. Zum kazanya tai atagyan tomo zarhanya tai utsubikizanya tai ukajizan zau taisu zau zazede umaita zadan omo zir ngati zine khashat nza yurum manim jita gyazo ba yuru sabin zade kalmarakichi. Hey, da birsane albayo malai ilai koma ayale malai ingda izangda alpati falane ebu. Oh.